vereador Isaac Taiado, PTB, foi eleito nesta quarta, 22 de dezembro, presidente da Câmara Municipal de Manaus. Com 20 votos a 18, Taiado derrotou o candidato Homero de Miranda Leão, do PHS, que disse estar à disposição do novo presidente. Eu desejo sorte ao vereador Isaac Taiado e digo que estou à disposição para contribuir para o crescimento desse parlamento, que é o papel de todo vereador aqui, para que trabalhemos para o povo que paga o nosso salário. Como presidente, Taiado disse que a Câmara vai ser independente e sem confrontos com a Prefeitura. Uma Câmara independente com harmonia entre os poderes. Nós não queremos em nenhum momento confrontar Prefeitura nenhuma, porque nós fomos eleitos para a população entender que nós estamos aqui para consertar aquilo que está errado. Porque se eu for mesquinho, eu vou ter que agir com o coração. E nessa hora nós temos que agir politicamente. E politicamente nós temos que fazer o melhor para a cidade. Aquilo que for melhor que o prefeito apresentar, eu estou de acordo. Aquilo que não for melhor, eu vou dar pitaco agora. Isaac Taiado era líder do prefeito na Câmara, mas não teve o apoio de Amazonino, que declarou apoio a Homero. Com isso, Taiado disse que se sentiu traído pelo prefeito. Eu fui traído pelo prefeito, eu tenho que falar isso a público, eu não sei qual foi o motivo, mas eu tenho um carinho por ele e sabemos que esse carinho é respeitoso. Nós somos vereadores, eu fui eleito para cumprir o meu mandato. E aquilo que tiver de altivez, nós vamos fazer. Aquilo que não for de melhor para a cidade, nós vamos votar contra. Mesmo com o apoio de seus aliados, o vereador Mário Frota, do PDT, abriu mão da candidatura à presidência da Câmara minutos antes da votação. O último dia de sessão na Câmara também marcou a despedida dos vereadores Marcelo Ramos, do PSB, José Ricardo, do PT e Fausto Souza, do PP. Os três vão ocupar o cargo de deputado estadual no próximo ano. A nova mesa diretora da Câmara Municipal de Manaus toma posse no dia 1º de janeiro de 2011.